Olá, leitores e seguidores Polar. Aqui é Marcelo, seu vendedor de livros Polar. Hoje, para compartilhar com vocês um pedaço da minha leitura. E, é claro, um pedaço daquilo que atravesso. E que eu acho que, em alguma medida, todos nós vamos e precisamos atravessar em algum momento. Eu quero falar com vocês do jogo da amarelinha e do jogo da gansa, de Gerard de Sorbois. Claro, eu não sou nenhum especialista, muito menos um filósofo francês, um historiador, um poeta. Não. Eu sou um vendedor de livros que chegou em um capítulo de um livro e, tocado por ele, deseja compartilhar com vocês. O jogo da amarelinha e o jogo da gansa é composto por 63 casas do jogo da gansa que chegam ao jogo da amarelinha, um 10, que levam ao céu. E só de ver isso, eu lembro imediatamente de Patrick Poe, que vocês sabem que gosto muito, e lembro dos diferentes níveis de realidade. E é claro, imediatamente da árvore da vida, a cabala, o Zohar. E como vocês sabem, a cabala recebeu um tratamento muito carinhoso e acurado de Patrick e que a Polar está lançando em português. Mas voltemos a esse momento. Talvez alguns de nós já tenha se sentido num beco sem saída, num lugar aprisionado, ou que não percebesse de fato como se movimentar. A 13ª casa deste jogo é o labirinto, e de certa maneira ele recapitula o jogo da gansa, que é um dédalo. A palavra dédalo, como diz a nova, vem do grego Daídalos, nome do arquiteto mitológico que construiu o labirinto de Creta, e que a partir daí a palavra passou a ser utilizada para toda espécie de labirinto. No decorrer do jogo, quando o destino faz o jogador cair na casa do labirinto, ele deve retroceder. Nossos amigos. No decorrer do jogo, quando o destino faz o jogador cair na casa do labirinto, ele deve retroceder. Segundo a regra peculiar ao tipo de jogo da gansa exposto neste livro, o jogador deve voltar atrás 7 casas sem contar as da gansa, sendo então reconduzido ao cavalo e à aprendizagem do equilíbrio. E o que pode ser o labirinto? O labirinto é assim um hieroglifo da distância que separa e que religa a periferia e o centro, o mundo profano e o meio lugar sagrado, ou seja, o estado terrestre atual do reino dos céus está dentro de nós. Ele é, em certo sentido, o símbolo da infinita distância que nos separa do espaço mais próximo. O Éden e a Terra Santa são um país que jamais deixamos, a não ser por ilusão. E Sorval está dizendo aqui é que esse beco sem saída, esse lugar que parece sem sentido, é no fundo o lugar de um silêncio necessário. É, portanto, no ponto médio de sua rota que nosso viajante vê a materialização do caminho que está seguindo, como se ele
passasse para considerar as etapas percorridas e as que ainda precisam ser atravessadas. O perigo, também aí, é justamente de ele parar de avançar, atemorizado pelos meandros infinitos do Dédalo e desorientado por seus corredores tortuosos, aparentemente sem saída. Essa tentação da alma, por seu desespero diante da inutilidade de qualquer esforço, era denominada assédia. Vamos às notas. Ou assídia, tristeza que abate a alma, gerando desespero diante daquilo que parece ser um mal, mas que precisa ser reconhecido como um bem interior, um bem divino, um verdadeiro bem. Em vez de sucumbir a ela, o guerreiro corajoso considera o labirinto como o espelho dele mesmo e, sem complacência narcisística, começa pacientemente a recapitular todo o decorrer da sua vida, a fim de se localizar no ponto médio dessa travessia. Que bonita maneira de colocar a importância e como podemos e devemos mergulhar em nós mesmos, a fim de desvendar aquilo que somos e não desistir. Haverá medo, haverá tristeza, mas seguir é a melhor opção, não importa a velocidade. Uma vez passada a confusão pelo abandono do guia externo, o guerreiro é levado a situar-se à luz da estrela interior, a descobrir seu lugar de origem e de destinação, conhecendo-se a si próprio frente a frente no final da exploração dos meandros ocultos de seu psiquismo. A natureza e a situação de um ser ou seu estado são determinados por sua localização no espaço, seja quando se trata de macrocosmo ou do espaço interior, o microcosmo. Desse modo, o lugar de nascimento e de pertencimento de um homem, terrestre ou cósmico, é a assinatura de seu ponto de partida nesta vida e de sua destinação. O centro a partir do qual ele é convocado a orientar-se livremente e reencontrar-se. Além disso, segue Sorvalho, a prova do labirinto que convida a reencontrar Jerusalém interior, mesmo que compreenda um trabalho psicanalítico, ultrapasse muito as simples perspectivas da investigação psicológica. A reflexão sobre si mesmo, no espelho da psique, consiste mais propriamente em desenrolar o novelo dos diferentes agregados que compõem o ego psicológico fossilizado em seu passado e em fazer o inventário genealógico das causas que produziram essas inúmeras, inumeráveis meandros e becos sem saídas que compõem a individualidade e que fascinam e aprisionam a personalidade verdadeira. A individualidade é formada de desvios que, em sua totalidade, mascaram o si mesmo e afastam da meta única. A psique, ainda que sublimada, permanece como um véu de ilusão que volta a ser incessantemente tecido.
este capítulo vai encerrando dizendo o seguinte: pela oração invocatória constante, o mercúrio filosofal une-se ao enxofre do amor divino no sal das provas abrasivas. Eu vou reler. Pela oração invocatória constante, o mercúrio filosofal une-se ao enxofre do amor divino do sal das provas abrasivas. O labirinto tem a forma de um octógono, intermediário entre o quadrado e o círculo, entre a terra e o céu, entre o finito e o infinito, entre o mundo das formas e o do não formal. Seria mortal, portanto, aventurar-se nessa passagem entre os dois mundos, frente ao Minotauro que a aguarda, sem o fio de Ariadne da tradição. E aqui eu encerro, não o capítulo, mas este vídeo, com uma nota de rodapé sobre tradição. Tradição no sentido de filosofia ou sabedoria perene, ou seja, como conhecimento imemorial ou primordial que foi transmitido ao longo dos milênios nas diferentes culturas do Oriente e do Ocidente, do Norte e do Sul, com roupagens distintas, mas com a mesma explicação fundamental a respeito da origem, da natureza e da finalidade da vida humana, bem como do mistério divino e da estrutura subdimensional do mundo, dos diferentes níveis de realidade e os diferentes níveis de existência. E esta é uma nota de Américo Sommer. O jogo da amarelinha e o jogo da gança de Gerard de Sofara é uma aventura incrível, assim como o Boêmio. E arrisco dizer, todos os livros da Polar. A leitura deve começar no coração e seguir a cadência de cada um. As descobertas serão incríveis. Eu sou Marcelo, seu vendedor de livros, e eu desejo a todos boa leitura.